colors we mix inside the silica sand mineral oxides, for example, cobalt or blue. Quantos anos de desenvolvendo esse planeta? 800 anos tem aquela. Deve ter só 650. Não é tão boa. Thank you.
a temperatura? Now the master makes a small sculpture, air force, in a maximum 1 minute and a half. Molto bene. Sì.